vocês que acompanham o nosso trabalho. Saímos do resgate dessas duas cachorrinhas que foram mais duas vítimas do abandono e viemos direto para o consultório da doutora Fabiana Sargasso. Ela vai contar para vocês o que ela pôde observar nessas duas meninas e o que será feito daqui para frente. Boa tarde a todos que acompanham o trabalho. As duas cachorrinhas estão bem, aparentemente. Estão com um peso ideal, porém estão com bastante problemas de pele, relativo a ectoparasitas e a fungos também. Estão vivas porque algumas pessoas tratam dela há algum tempo, porém elas vivem expostas a fatores ambientais, como chuva, também ambiente de terra, contraindo assim ectoparasitas. O que elas necessitam, na verdade, é de um lar e carinho. O problema de pele será simples de resolver, com banhos medicinais, e logo elas estarão para a feira de adoção. Pedimos a todos vocês que colaborem. Assim como elas, inúmeros animais ainda encontram-se nessa situação em nossa cidade, em nossa região, em nosso país. Então nós estamos nas ruas, nós estamos batalhando para que possamos continuar salvando essas criaturas. Pois fizemos toda a diferença na vida delas, afinal agora elas serão totalmente cuidadas, receberam todos os cuidados e logo terão as chances de ir para lares, como a doutora disse. Isso é o essencial. O amor, o carinho, a responsabilidade dos tutores trará mudança de vida para elas. Então contamos com todos vocês, colaborem com o nosso trabalho.